É isso aí, pessoal. Tô aqui no sertão sergipano. Olha aqui, ó. Tem muita galinha aqui, angulista, o Guiné. Tô aqui visitando nosso amigo, o Jailton. Olha aí, nosso amigo Jailton aí, ó. Vim comer aqui como se diz, como é que é? O caldo de mocotó, né? Mocotó. Olha aí. Piqui. Piqui. Verdade. É isso aí, o piqui do Maranhão. Piqui do Maranhão. É isso aí, Jailton. Tamo junto. É uma honra. Olha aí. Tamo junto, pegado, misturado. É nóis. Só faltou o Fábio Faladão aqui, mas nós. Eita. É isso aí. Vamos lá. Olha aqui, ó. As galinhas aqui do nosso amigo Jailton. As bichinhas ficam tudo caçando uma sombra aqui, ó. Bico aberto. Calor. Só que a diferença daqui pro Pará é que aqui venta muito, né? Olha o piruzão ali, ó. Eita. Olha o piruzão ali. O piruzão chega a estar de bico aberto. A temperatura agora está de 38 graus. Né? Vamos mostrar as vacas ali. Olha aí. Aqui é um lote cerqueiro. Mas tem água aqui. Pugada aqui, ó. É irrigada a água aqui que vem lá da hidrelétrica de Xingó. Ó o boizão Gi aí, ó. O pessoal aqui gosta muito de Gi. Ó a vacona lá. Curraleirona lá pra aguentar a seca. Ó lá, ó. Não aguenta a seca, não. É um pouco do nosso Nordeste. Nordeste é o seguinte. Tem umas regiões que é verde, mas tem umas que é seca. Aqui nós estamos na região do sertãozão. Sertãozão mesmo. O lugar mais seco de Sergipe é aqui Canindé de São Francisco. E Poço Redondo. Olha aí, ó. Aí aqui tem também a água aqui da cisterna. Que quando chove para encher a cisterna aqui, ó. Que é da Codevasc. Olha aí, ó. Aqui era outra cisterna, foi desativada. Agora tá sendo esse sistema aqui, ó. Eita. O trem tá seco. Aí pra você ver, ó. Mas aqui dá coco, ó. Ó os cocos aqui, ó. Que é irrigado, coloca água, né? Tá carregadinho, ó. O que é bom daqui das águas de coco é que é doce igual mel. Olha aqui, essa árvore aqui é uma que aguenta também a seca do Nordeste, que é a seriguela, né? Olha aí, ó. Essa daqui aguenta a seca de verdade. Quanto mais seca que ela produz. No Pará ela não produz muito porque chove muito. Aí ela não gosta de... Ela gosta de seca. Aqui tá verde essas plantas aqui por causa que ele coloca água, é irrigado, né? Molha aqui, ó. Ali o pé de cajá também, que é outra planta que sustenta a seca do Nordeste. É isso aí. As casas daqui no interior é tudo quase desse modelo aqui, ó. Eles gostam de casa quatro águas. Valeu, meu povo!